eu sou a Paula Stefania, sejam bem-vindos de volta ao meu ateliê e hoje a gente vai ficar aqui por pouco tempo. Porque quando eu coloco esta roupinha, significa que eu vou pintar paredes. Se você me acompanha, você sabe que eu pintei esse macacão especialmente para parar de sujar minhas roupas quando eu vou pintar paredes, porque eu tenho 80% do meu guarda-roupa manchado de tinta. Então, para acabar com esse problema, eu tô usando ele agora só para isso. E hoje, gente, eu vou pintar uma parede muito especial, que é da veterinária da minha mãe. Quando eu era pequena, eu sempre ia ajudar a minha mãe na veterinária no que ela precisasse, preencher fichinha dos clientes, limpar cocô de cachorros, ajudar a segurar os cachorrinhos, eu adorava. E o que eu mais gostava mesmo é quando tinha parto de cachorrinhos, que eu ajudava a cuidar, né, depois que eles nasciam, colocava na mãe pra mamar, eu cuidava de todo mundo. Então esse é um lugar muito especial pra mim, fez muito parte da minha história. Então hoje eu vou voltar um pouquinho às minhas origens e vou pensar numa arte muito especial pra pintar uma das paredes dessa veterinária. Você vem comigo? Depois da vinheta. Passo antes de pintar uma parede é colocar no papel, gente, porque aí a probabilidade de você não gostar depois é quase zero. Você tá vendo ali no papel como vai ficar, você vai passar pra parede e vai ficar igualzinho que você planejou. Então eu vou pensar numa arte aqui pro papel pra só depois pintar a parede. Bom, a minha mãe, gente, ela tem uma foto no WhatsApp, uma frase que ela gosta muito, que é um versículo da Bíblia que fica lá em Provérbios, que fala que o justo zela pela vida dos seus animais. Eu acho super linda e eu acho que ela vai gostar. Então essa frase eu vou fazer em lettering aqui na parte de cima, porque sim, eu estou perdendo meu medo do lettering, que eu achava que eu não sabia fazer. Como tudo na vida, a gente começa a praticar. Com o tempo, vai se aprimorando, se aperfeiçoando e tudo mais. Aí, pessoal, embaixo do lettering, eu quero fazer uns cachorrinhos e gatinhos. Claro que não pode faltar nessa parede. Eu vou fazer eles bem variados, de portes diferentes. Um grandão, um pequenininho, pra ficar bem mescladinho aqui. Agora com a caneta preta. Ai, eu tô gostando, tá ficando muito fofo. Ó, esse gatinho aqui manchadinho de baixo, eu fiz em homenagem à Gorda, com as manchinhas dela. Essa daqui, essa poodle, é a Pola, a cachorrinha da minha sogra, que fica na Colômbia, que eu tô morrendo de saudade dela. E cadê a Jujuba? Eu fiz a Jujuba também. Ela tá aqui, ó, com as manchinhas nos olhos, que ela tem super fofa. E a minha ideia é que essa arte seja interativa, que as pessoas possam interagir com ela, fazendo parte, né, da grande obra. Então eu fiz um espacinho em branco aqui embaixo, pra poder colocar o cachorrinho ou o gatinho ali nesse espaço e fazer a foto. Aprovou a arte. Mas vocês estão achando, né, que eu vou deixar preto e branco? Claro que não, né, Paula Stefania? Eu gosto de cores. Então aqui por trás eu vou criar um fundo colorido pra interagir com o preto e branco. E agora, Paula Stefania, como você vai passar esse desenho para a parede? Bom, tem várias formas. Tem como fazer alguns quadriculados aqui nesse papel e alguns quadriculados na parede. E aí, quando você for passar pra lá, você vai preservar as proporções da parede como se estivesse no papel. Como a tecnologia está aí para nos ajudar, né, então eu vou usar o projetor. Eu comprei um projetor bem baratinho. Esse custou cerca de R$500. É barato porque projetor bom, profissional, é caro, né, gente? Tem projetor até de 10 mil, 20 mil reais. Mas esse eu acho que vai me atender bem. Então eu vou fazer uma foto do desenho, passar pra ele e ele vai projetar na parede pra mim. Espero que dê tudo certo. Vamos lá. Cheguei! Bem-vindos à veterinária. Aqui, gente, tem até uma plaquinha que uma vez eu fiz pra estimular, né, a adoção dos cachorrinhos e gatinhos. Olha isso, olha esse gatinho fofinho que tá esperando um dono pra dar todo o seu amor. E esses cachorrinhos estão lindos, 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 gente. Esse aqui ele não tem rabo, olha só, nem cotoquinho ele tem. Aí aqui, ó, tem uma lojinha, uma farmácia do meu irmão, Gabriel. E dentro temos as paredes. Eu tô na dúvida se eu pinto ela, essa aqui da recepção, ou essa aqui de fora. Só que essa aqui de fora é bem pequenininha, mas ao mesmo tempo é a que tá mais visível, né? Que as pessoas vão conseguir ver da rua. Eu acho que eu vou dar uma adaptada no desenho e vou pintar ele nessa.
Eu também quero beijinho. A parede tá pronta, bem branquinha, bem bonitinha, já secou. E agora, gente, se liga nessa gambiarra pra colocar o projetor. O colar está ali ajustando e o desenho já tá lá na parede. Olha que lindo, gente, encaixou certinho. E agora eu vou começar a passar o lápis pra fazer o esboço e depois pintar. Tem alguém aqui que não quer deixar a gente trabalhar, sabe? Cheguei para o segundo dia de parede. Espero ter o último. Hoje eu quero terminar, pessoal. E olha só meus ajudantes aqui. Lembra que ontem tinham três aqui? Um foi do lado, graças a Deus. Agora tem esses dois fofíssimos aqui. E esse gatinho aqui embaixo, lindinho. Tá dormindo, preguiçoso. Bora pintar essa parede. Comecei pintando aqui com tosca, gente. Mas olha só, a parede, ela é toda irregular. Então, eu tenho que ficar pressionando muito a pontinha. Não tá dando muito certo. Eu acho que eu vou mudar de plano. Vou usar aqui a boa e velha tinta. E pincel mesmo, que eu acho que vai penetrar melhor. Ó, deixa eu ver. Grávida, prestes a ter seus bebezinhos. E vocês vão ver eles nascerem junto comigo. E as veterinárias estão ali tentando fazer ela ter o parto normal, né? Pra não precisar de fazer cesárea. Vamos ver se ela vai conseguir. São três filhotinhos. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. O gatinho nasceu morto, infelizmente, mas os dois estão vivinhos lá dentro. E ela tá conseguindo, gente. O segundo já tá saindo. Olha só que lindo. Gente, ele tava muito de boas ali dentro daquela barriguinha quentinha ainda. Então, pra não colocar a cachorrinha, a gente falou, vai ter que abrir, vai ter que fazer cesárea pra tirar o intestino. No limit to what we can do. Oh, we know what we have. Chegou ao mundo! Seja bem-vindo, coisa mais linda. Procurando peito, tá com fome.
Calma que a mamãe já vem. Não foi a cena mais linda que você já viu na sua vida. Isso me encheu de vida, de energia, pra poder continuar aqui. Eu gostei, mas agora eu preciso saber se a cliente gostou. Que é por causa da minha mãe. A dona também tem que ir lá, eu vou lá chamar ela. Surpresa! Lindo! Amei! Vamos fazer uma foto? Eu acho que essa parede vai fazer um sucesso por aqui, hein? Só tô achando, hein? Se quiserem me conhecer, ó, a veterinária da minha mãe. Fica aqui em Campo Grande, no Rio de Janeiro. E é isso, pessoal. Obrigada por me acompanhar em mais um vídeo. Um beijo de vocês. Fiquem com Deus e tchau.